Pão doce de liquidificador com ela, Andréia Gasoli. Tudo bem, meu amor? Tudo ótimo. Tem cara de bolo, mas é pão. É pão. É pão de liquidificador. De liquidificador. O nome já diz que é fácil de fazer, né? Super fácil de fazer, rápido também. E eu já vou dar os ingredientes agora, Andréia, Sim. porque tem essa cobertura bonita que é feita com... Leite condensado e joguei um pouquinho de açúcar gelado. Quem quiser pode jogar um pouquinho também, amendoim. Leite em pó. Leite em pó, vai ao gosto do cliente. Então vamos lá, massa e cobertura. Massa feita com 500 gramas de farinha de trigo, 5 colheres de sopa de açúcar, 300 ml de leite, um envelope de fermento de pão, uma colher de chá de sal, 2 ovos e uma xícara de chá de óleo. A cobertura feita com uma gema para pincelar e meia lata de leite condensado. E rende um pão desse tamanho? Sim, Olha que rende, bom, Andréia. Tá? Maravilha, meu bem. Então vamos lá? Vamos lá. Então assim, ó. Eu vou colocar no liquidificador o leite, óleo, Os líquidos primeiro, os né? líquidos. Imagino. Exatamente. Os ovos, o açúcar, e uma pitadinha de sal. Aí aqui eu vou bater por uns 3 minutinhos, tá, Regina? É assim mesmo, Andréia. Só Opa. encaixar e virar. Ah, Quer que eu tente? Aí, Pronto. foi. vamos lá. Ai, ai. Peraí, tá desligado? Vitor! Vitor! Cadê o Vitor? Ah, não, é esse aqui, bem. E esse? Das paixões que vem de dentro, tu vem chegando pra brincar no meu quintal, no teu cavalo peito, no cabelo ao vento, e o sol parando nossas roupas no varal. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens. Bati todos os líquidos, o açúcar, tudo aqui, tá? 3 minutos em casa. Exatamente. Por último, eu vou colocar o fermento, mas é bem rápido. Colocou, deu uma pulsada, já tá bom, tá? Não Bora. precisa ficar batendo. Ó. Eu já escuto os teus sinais. E tu virias numa manhã de domingo. Descobri a manha do liquidificador. Tem uma extensão e a extensão às vezes está desligada. Não vou mais cair nesse golpe, não. De não funcionar. Aí aqui eu venho com a farinha, tá? Vou colocando a farinha aos poucos e vou Nossa, mexendo. facinho de fazer, Andréia. Facinho, super fácil. Agora não tem mais desculpa de falar que não sabe fazer pão, porque é super fácil, tá? Ó. E não precisa sovar, não precisa Não nada precisa disso? nada. Só misturar? Misturar, mas tem que deixar descansar, tá? Ah, tá bom. Depois de pronto, 40 minutos descansando, Pro fermento agir o fermento agir. Aí já pode pincelar e colocar no forno. no forno.
No forno vai levar uns 25, 30 minutos, depende do forno. É rápido, né? É rápido, porque a massa é leve, não é uma massa pesada, tá? Na mesa tem um na forma de pão de forma. É a mesma massa? Todos que tá na mesa ali, ó. Ah. O que parece um bolo, que é com goiabada, o pão de forma, é tudo a mesma massa. Eu fiquei em dúvida se era bolo ou pão. Eu coloquei em várias formas, sabe por quê? Porque às vezes a dona de casa não quer fazer porque não tem forma. Você tem toda a razão. Aí eu falei, vou colocar em várias formas para elas verem que qualquer forma dá para fazer a receita. Às vezes elas olham e falam assim, só dá para naquela forma. Não dá. Pode fazer qualquer forma que dá super certo. Joia. Tá? Aí aqui eu acabo com o restante da farinha. Agora já começa a ficar com cara de massa de pão mesmo, né? Ó, isso aqui, ó. Aqui eu já posso pegar pão duro. E a quantidade de farinha é exata? Exatamente. Que legal essa receita. Porque eu trabalho sempre com a mesma farinha, né? Então eu já tenho noção. Eu tiro daí pra você não ficar preocupada. Obrigada. De nada, Andréia. Pra você ter foco na sua arte. Pronto, virou massa de pão. Virou massa de pão, tá? Ó. E uma massa bonita? Uma massa bonita, ó. Mas é uma massa mais pesada, tá? Que é a massa do bolo. Dá pra ver aí em casa, ó. Dá direitinho. Ó. Uma massa mais pesada, né? Aqui é isso aqui, Regina. Agora que tem que deixar descansar para crescer. Agora eu vou deixar ela descansar. Olha que super fácil. Na forma que vai assar. Ah, tá. Eu não preciso deixar crescer aqui para passar na forma. Eu já coloco na forma, tá? Tá com desmoldante. Ó. Ó o tamanho da forma. Eu tô vendo. E é esse aí, ó. Se quiser dividir em duas formas, pode dividir. Se quiser fazer, sabe mini pãozinho assim, dá? Pra fazer sanduichinho? Se tiver a forma, sim. Porque essa forma não modela. Porque ela espalha. Ela espalha. Na forminha pode fazer? Pode fazer, tranquilo. Ó, aqui eu venho. Ele cresce, tá? Vai ficar bem altinho. Tem um ali que eu fiz com goiabada. Eu vi. Já coloquei a goiabada na hora que eu coloco para crescer a massa. Eu já coloco a goiabada, tá? Uhum. Olha isso aqui, Regina. Aqui ela vai crescer, tá? Aqui eu já trouxe uma. Você costuma colocar um paninho em cima? Coloco um paninho. Hoje tá frio, né? Coloco um paninho pra crescer. E deixo crescer. Tá, vai demorar uns 40 minutos, tá? No tempo de hoje. Essa aqui, ó, tava bem baixinha, já cresceu. Tá? Aí eu pincelo. Eu vou pincelar ela com Pode pincelar. Ó, tá vendo? Ainda bem que eu não levei. Depois que ela cresceu, aí pincela. Exatamente. Aí é a gema pura? Gema pura. É que deu uma ressecada por causa do ar, né? Mas é a gema pura, tá? Ó, pincelei. Ela vai crescer, vai ficar bem altinha. Aí depois a gente coloca no forno. O leite condensado é quando tira do forno? O leite condensado é agora, peraí. Tá? Pode pôr aí que tá desligado. O leite condensado é assim, ó. É o leite condensado, tá? Eu coloquei na panela e dei uma cozidinha nele. Pra ele ficar assim, ó. Fica mais firminho. Isso, pra ficar mais firminho. Se eu for colocar coco ralado, eu não preciso, só passo o leite condensado e jogo coco ralado que segura, tá? Aí eu tenho um bolo no forno. Oba. Eu vou tirar. Quer que eu pegue pra você? Pão, eu pego. Tá bom, pode ir. Esse eu só vou pôr aqui. Sim. Linda essa massa. Olha esse pão.
Uau! Ó, que nem eu falei, eu fiz em várias formas para mostrar para dona de casa que ela consegue fazer. Então ali, o quadradinho, né? Que é dessa forma aqui, ó. Sim. Qualquer forma a dona de casa vai conseguir fazer, Fez tá? bem, Andréia. Aí eu pego ele, ó. Super leve, bem leve mesmo. Lindo, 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 lindo. Parece um bolo, né? É. Mas é um pão. Aí eu venho aqui, ó, com leite condensado. Se quiser, porque ele puro tá com cara de que tá uma delícia. Tá muito bom mesmo. Ó, passei, lambuzei com leite condensado. Aí aqui eu coloco o que eu quiser colocar. Como hoje é dia festivo, pode colocar um amendoim, Paçoquinha. paçoquinha. Nossa, super delicioso. Tem uma na mesa que você paçoquinha. colocou paçoquinha, ficou tão bonito. Ah, aquele é um bolo de amendoim que eu trouxe. Aquele é bolo mesmo. É um bolo mesmo, tá? É um bolo de amendoim. Nossa, essa receita é um coringa, não? Pra fazer pão? Super fácil. Super fácil. Aqui você pode colocar, sabe umas balinhas de doce de leite? Sei. Você pode colocar, que fica uma delícia também. E aqui Tá. você colocou açúcar. Aqui eu coloquei açúcar. Aqui ele tá puro, tá? Qual que você vai querer servir pra gente? Esse ou esse? Ah, você escolhe. Não, você. Só pra você cortar uma Sério? fatia agora pra Então gente vou cortar ver. esse aqui, vamos lá. É, pra gente ver. Porque tá muito com cara de bolo, né? A gente Tá, quer né? ver. Tá. Acho que tem Vamos ali, mostrar ó. aquele quadrado, aquele da forma... Bora, eu de pego bolo pra inglês? você. Olha. Olha que lindo. É a mesma massa, é o mesmo pão, a mesma coisa, Parabéns, André. tá? Que jeito fácil de fazer pão. Super fácil, rápido. Dá Não precisa certo. sovar. Olha que massa mais linda. Não precisa sovar. Não precisa Pedir sovar. só pra virar. Maravilhoso. Não, bem aqui, ó. Assim. Ui. Ó. Arrasou. Nos encontramos à mesa, porque ela trouxe geleia, né? Toda caprichosa. Nos encontramos à mesa. Parabéns. Obrigada. Parabéns. Agora mudou o nosso jeito de fazer pão. Agora é assim. Tudo no picador, rapidinho. Até daqui a pouco. Até. Fefito, você viu? As geleias. O que foi que você já tá com essa carinha de quem fez arte? Gente, Ele tá com cara de quem fez arte. Você? Sim, Tá bom, senhor. vai, eu fiz. O que você fez? Peguei meu garfinho, provei do brigadeiro mole em cima do bolo pão. Pega um pedaço pra você. Não, Fefito. tem um pedaço aqui, é que o meu pedaço eu deixei intacto, mas aí tava escorrendo o brigadeiro, aí eu fiz assim, tipo, pá, entendeu? E tem essas geleias. Você que fez tudo, Andréia? Eu que fiz. Tem a gelinha de maçã, de goiaba e de morango. Que chique! À vontade, mas eu tô achando que esse pão puro é gostoso. Tô com a mesma impressão? Não é? Vou comer puro. Olha, Eu tô com a mesma impressão, na verdade, massa que eu essa. tô com a impressão que a gente tá enganado. Pão é bolo. Não. é pão. É, pra dona de casa não fala assim, eu não sei fazer pão, sabe? Sim, Andréia a do receita é céu. maravilhosa. Levinho, né? Super leve. Mas ele é doce, mas também com sal, com requeijão vai bem. Vai bem. Ai, muito bem. Lembra a Com bisnaguinha? manteiga também, vai bem. Com o quê? Manteiga também. Com manteiga. Vamos ver com Eu essa já tô cobertura. sentindo ele um pouco amanteigado. Mas É. tô viajando. Acho que por causa do brigadeiro, que é mole. É. Mas ela tá muito bom. Mas que receita maravilhosa. Puro é gostoso. Com esse... Não é Não, coco, com viu? É requeijão. açúcar. Com essa cobertura. Eu vou fazer mais um pedaço já nesse minuto, que eu vou depois comer essas geleias. Ah, Ela é fez. bom Com esse mesmo. requeijão e é bom. Que pão... Ai, caiu meu lenço, meu guardanapo. Que pão gostoso, não precisa sovar, não precisa nada, é pão fácil de liquidificador. Ela colocou como pão doce porque ela colocou essa cobertura doce, mas eu vou te falar, com doce, com salgado, receita maravilhosa. Vale a pena você testar aí, receita maravilhosa e o pão fica extremamente saboroso. E quando é muito saboroso, mas muito saboroso, o que a gente faz? Mais um pedaço, mais um pedaço. Do jeito que tá, por conta do leite condensado mole, a gente come com o garfo, mas é gostoso comer com a mão e rasgando assim. Vou dar o Instagram da Andréia Santos Egasoli, que é Andréia Santos Egasoli, Gasoli com Z.
Ela tem um canal no YouTube que é Andréia Gasoli. O seu nome é Andréia com I, né? Isso. Andréia Gasoli. Um beijo pra Jundiaí. Isso mesmo. Não é? Obrigada. E como que você tem uma... Como você trabalha lá? Você tem uma... Eu tenho uma loja de bolo, tá? Que chama Empório do Bolo. Lá eu vendo bolo, vendo pão, doces, sobremesas, de terça a domingo. Encomenda essas coisas ou não? Tem que ir na loja? Não, tem encomenda, sim. Mas só pra região, né? O pessoal da região também eu tenho uma loja nos aplicativos, tá? Então no aplicativo lá, minha Faz loja o tá lá. pedido. André Gasoli, só procurar que me acha lá. E a gente que tá em São Paulo faz a receita. Exatamente. Vou te contar, esse pão com manteiguinha delícia, com geleia puro gostoso. Amiga, tudo, eu comi toda a cobertura dele. E é pão. Eu comi toda a cobertura do pão. Tava bom demais. É pão. Eu duvidava. Não vou mentir, eu falei, imagina que isso é pão, isso é Super bolo. fácil. Esse aqui tá com goiabada, ó, tem um com goiabada Ah, olha que também. belezinha esse. Eu já fiz com aqueles docinhos de leite, colocar dentro, e quando corta, nossa, maravilhoso. E você sabe que de onde eu venho, lá no Nordeste, pão é comida. É. No sentido de que, assim, é uma refeição. Sim. Café da manhã, um pãozinho com manteiga já é café da manhã. Janta, um pão com requeijão, um pão com presunto, pão com queijo, Mas já aqui é... também, Fê, ou não? Não, aqui o povo é mais rebuscado, entendeu? O povo já não nem mistura salada com a comida, aqueles... O povo faz uma sopa e põe os croutons e tal, mas lá não, o pão mesmo. Eu lembro que tem uns amigos, inclusive, quando moravam juntos do Nordeste, eles marcavam que tinha a obrigação de comprar o pão. Porque todo dia tem pão. Sagrado, né? E isso aqui é tão legal porque é uma maneira de comer pão diferente. Fácil. Congela super bem, tá, Regina? Congela super bem. Ele já prontinho? Ele prontinho. Você pode fazer ele assim, congelar, fica ótimo. Tá? Olha, eu vou te contar, me surpreendeu muito. Também, Porque é Ai, eu pão. fico feliz. também fiquei surpreso. Achei bom. Quer uma geleia? Fica à vontade, Fefito, não é pra você passar fome. Ela trouxe um bolo de milho. Ele é o rei do milho, né? Eu sou rei do milho. Não, esse bolo é de paçoca. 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 Ah. Tá quase, tá ali. Não, mas, gente, você pode falar esse brigadeiro mole que ela põe em cima? Próxima vez você traz uma xícara, assim, pra só fazer e derramar? Pode Porque, deixar. nossa, como tá bom. Bom...